un momento. Biologia. Com a formiga, sociedade organizada da mordida mais rápida do planeta, Odontomachus Bauri, povo abençoado. Essa é a formiga. Essa espécie registrada pelo Guinness Book como a mordida mais rápida do mundo. Momento biologia com ela. A Odontomachus Bauri. Formiga noturna, espécie ferroa, usa suas pinças para morder rapidamente, povo de Deus. Esse foi o momento biológico. Atenas ouvindo, tateando, vibrando.